Olha o tamanho dessa goiaba. Enorme. O pé tá carregado, olha. Ela vai crescer mais, vai ficar maior do que isso ainda. Tamanho da goiaba. Ela vai crescer mais. Vou mostrar isso, o pé tá pequeno. Agora olha essa, gente. Olha o tamanho dessa, gente. Olha o tamanho dessa goiaba. É porque dá pra ver na câmera, parece pequena. Mas é goiaba gigante. Olha. Aqui, olha o tamanho.